ser humano, como criador e mantenedor de livros e documentos, possui papel fundamental em sua manutenção. O manuseio inadequado gera graves danos ao acervo, do mesmo modo que o manuseio correto auxilia muito na longevidade dos itens. Já imaginou quais critérios para manuseio e transporte de acervo existem numa reserva técnica? Como devemos retirá-los das estantes e gavetas? E como removê-los de dentro de suas pastas? Vamos ver agora alguns critérios básicos que envolvem o manuseio do acervo para fins de pesquisa e manutenção. Equipamento de proteção individual. Antes de manusear documentos históricos ou antigos, deve-se observar a segurança. Jaleco, luvas, máscaras, touca, óculos de proteção são itens necessários, já que representam tanto um cuidado com a saúde de quem manipula o acervo, como também representa uma proteção para o item. O Arquivo Histórico do Museu Imperial possui documentos com mais de 150 anos. Portanto, a quantidade de fungos e sujidades que a documentação já foi exposta e que pode, eventualmente, se transferir para a pessoa que a manipula é significativa. Por outro lado, a gordura presente em nossas mãos e as partículas expelidas pela respiração representam risco ao próprio acervo. Por isso, diz-se que a proteção atua em ambos os lados, protege o ser humano e o acervo de possíveis agressões mútuas. Em casa, luvas e máscaras auxiliam na segurança. A utilização de blusas de mangas compridas, óculos e toucas ou bonés são soluções simples que podem contribuir significativamente para a saúde de quem está lidando com documentos antigos ou guardados há muito tempo. Organização. Antes do manuseio de um documento, é preciso organizar e preparar o local que irá recebê-lo. Ou seja, abrir espaço removendo itens que estejam sobre a mesa ou bancada, de modo a abrigar o documento por completo. É importante também limpar a superfície onde o documento será apoiado. Assim, pode-se remover qualquer resíduo de sujeira que possa ser prejudicial à peça. Essa limpeza pode ser feita com um simples pano seco, evitando, sempre que possível, a aplicação de produtos que possam reagir ou manchar o documento. Caso sejam utilizados, deve-se certificar de que tenham sido removidos por completo. Por fim, pode-se forrar a mesa. Isso protege o documento de eventual sujidade presente na superfície e protege a mesa das impurezas contidas na documentação. Esse forro pode ser feito com papel ou TNT. A cor branca é importante, pois permite que se visualize eventuais partes que se soltem do documento. Transporte. Em uma reserva técnica, o local de guarda de acervo e o local de consulta normalmente não são os mesmos. Seja por questões ambientais ou de segurança, existe uma separação dos espaços. Entretanto, é interessante que tais locais sejam relativamente próximos para que o transporte seja o mais seguro possível. Dessa forma, deve-se verificar possíveis obstáculos que se tenha no trajeto. Se necessário, deve-se abrir portas que separem o ambiente e também remover quaisquer itens que possam ocasionar prováveis esbarrões ou tropeços no caminho. Tais medidas visam a segurança do técnico, bem como a segurança do próprio acervo, que pode vir a sofrer danos irreversíveis em caso de queda. Em casa, pode-se remover tapetes, calçar sapatos que não escorreguem e que fiquem firmes nos pés. Abrir portas, fechar janelas para que o papel não sofra com correntes de ar, evitar tudo que possa causar dano ao acervo. Remoção do acondicionamento. Os acondicionamentos nos ajudam a entrar em contato com a documentação sem danificá-la. São a primeira camada de proteção do objeto. As pastas devem ser removidas do local de guarda e postas delicadamente sobre a mesa, evitando trancos ou manuseios bruscos. Acondicionamentos normalmente permitem que se possa visualizar o item sem que haja necessidade de colocar as mãos nele. Entretanto, muitas vezes, existe a necessidade de manuseá-lo, de folhear,
Dessa forma, deve-se verificar se é possível manusear uma documentação mantendo-a em seu acondicionamento. Essa é uma medida protetiva, visto que quanto menor a movimentação do acervo, a menos riscos ele se submete. Sendo necessária a remoção do item do seu acondicionamento, deve-se fazê-lo com o máximo de cuidado e cautela. Uma forma segura de se retirar itens de uma pasta é segurando o documento com as duas mãos espalmadas, uma de cada lado do papel. Assim, evitamos que ele se rompa caso esteja muito frágil. Manuseio. Utilizar o próprio acondicionamento para manuseio costuma ser uma boa opção, já que pastas, envelopes, folders, interfolhamentos normalmente são pensados também para auxiliarem nessa movimentação. A primeira coisa que se deve avaliar é o estado de conservação do item, ou seja, sua fragilidade. Se o documento estiver bastante íntegro, pode-se, com muito cuidado e delicadeza, virá-lo. Mas se seu estado de conservação for mais delicado, pode-se utilizar algum instrumento, como essa espátula, por exemplo, que auxilia na separação das páginas sem danificar as bordas. Importante ressaltar que se deve pensar em estruturar um documento, ou seja, dar suporte a ele quando for movimentá-lo. E o próprio acondicionamento pode auxiliar nisso. Caso seja necessário, uma outra folha também pode ser utilizada. O interfolhamento, quando presente, auxilia bastante. Caso a fragilidade do documento seja muito grande, pode-se utilizar duas folhas, uma na frente e outra no verso, para realizar a virada de página. Caso o documento esteja acondicionado em um folder, ele mesmo pode cumprir essa função. E o apoio das mãos espalmadas também ajuda bastante. Nunca se deve manusear um documento através das bordas. Elas podem facilmente se romper ou causar vincos. Nunca se deve colocar fitas adesivas nos documentos, pois os adesivos se degradam muito rapidamente, causando danos irreversíveis ao papel. Evite dobrar documentos. As dobras geram vincos que futuramente poderão se transformar em rasgos, havendo até perda de informação. Caso encontre algum ponto de fragilidade que não se tenha os recursos para estagná-lo, um acondicionamento apropriado, resguardando o item para que o dano não evolua, é bastante saudável para o documento. Caso queira saber mais sobre os tipos de acondicionamentos, não perca nossos vídeos sobre o assunto. Atentar que todos esses critérios devem ser assegurados na recolocação do item em seu local de guarda e que o mínimo de manuseio evita acidentes. Vale ressaltar que quando se trata de conservação e restauração, não existem fórmulas prontas. Deve-se entender quais os possíveis riscos que a documentação está submetida e, através do bom senso, tentar minimizá-los. O manuseio adequado evita muitos danos e, assim, previne que se tenham intervenções mais invasivas. No próximo vídeo falaremos sobre o manuseio de livros. Não vá perder, hein?